A Polícia Federal investiga transações financeiras suspeitas feitas pelo ajudante de ordens do gabinete da Presidência da República. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, pediu a quebra de sigilo telefônico do assessor de Jair Bolsonaro. A denúncia é do jornal Folha de São Paulo. Segundo a reportagem, mensagens, fotos e áudios trocados pelo tenente-coronel Mauro César Barbosa Cid com outros funcionários da presidência indicam que foram feitos depósitos fracionados e saques em dinheiro pela equipe de assessores de Bolsonaro. O material analisado pela Polícia Federal tem indícios de que as movimentações foram feitas para pagar contas pessoais da família do presidente e também de pessoas próximas da primeira-dama, Michele Bolsonaro. Uma das suspeitas é o pagamento de uma fatura de plano de saúde de um parente do casal. Em outro caso, há pagamento fracionado para uma tia de Michele, que cuida da filha, Laura, quando a primeira-dama está em compromissos ou em viagens. Com base nesses indicativos, o ministro do STF, Alexandre de Moraes, autorizou a quebra de sigilo bancário de Cid, atendendo a um pedido da Polícia Federal. A investigação quer descobrir a origem do dinheiro. Não existe um crime a priori, mas de fato existem suspeitas relacionadas a esse método de fazer pagamento. Eu acho que aqui tem um caso também de um elemento ímpar relacionado ao contexto que também está atraindo a interesse dos investigadores, né? Porque a gente tem algumas investigações já em curso e denúncias que relacionam diversas práticas de crimes possivelmente cometidos, né, sob investigação da família Bolsonaro, se utilizando do recurso exatamente de pulverização de recursos, né? A gente tem o caso das rachadinhas, que é muito habitual que se faça efetivamente com a retirada em espécie do montante e se deposite ou se entregue em mãos para quebrar esse nexo, né, entre o pagamento da Casa Legislativa e a transferência direta. A quebra de sigilo atinge Cid e transações envolvendo outros dois servidores que atuam diretamente no dia a dia do presidente. Cid, que é militar do Exército, é considerado um dos funcionários mais próximos de Bolsonaro. Ele já é investigado no inquérito das milícias digitais. Participou de dois eventos em que a Polícia Federal atribui crimes a Bolsonaro. No vazamento da investigação sobre o ataque hacker ao TSE e na declaração em que o presidente relaciona o desenvolvimento de AIDS à vacinação contra a Covid. Em nota, o Planalto afirma que os pagamentos de contas particulares são feitos com recursos da conta pessoal do presidente e que o auxílio financeiro à tia da primeira-dama se dá por questões de confiança pessoal. Diz ainda que nenhum dos recursos citados na reportagem são do cartão corporativo. Mesmo que esses recursos eles não tenham vindo do cartão corporativo, ainda assim eles podem ter vindo de outras práticas criminosas, né? O que a gente tem é todo um contexto de investigação que traz um ponto de interrogação, né? Levanta uma bandeira sobre a forma com que esses procedimentos foram feitos.